E aí, meus parceiros, vamos iniciar os trabalhos ou não? Só quero saber de uma coisa. Boa pra nós, iniciando mais um vídeo aqui no canal, certo? E o videozinho de hoje, até que enfim, a gente vai estar dando início à montagem dessa nave, certo, meus parceiros? Dá só uma olhada aqui, acompanha comigo. As rodas já estão montadas, certo? As duas rodas já estão prontas. E o que que eu vou estar fazendo no vídeo de hoje, tropa? Já vamos iniciar a nossa montagenzinha aí, padrão, igual eu sempre faço com todas as bikes, independentes sendo todas as bikinhas que eu vou montar, tá ligado, meus amigos? Vamos começar já a instalar a garupeirinha, já colocar o banco, já colocar aqui a suspensão, certo, meus parceiros? Depois vai entrar com a mesinha, o guidão. A mesinha, o parceiro, eu tava com uma aqui já. Mas daí eu encontrei outra melhor, parceiro já tá dando uma atençãozinha nela. Então, vocês vão acompanhando aí a montagem da bike nos mínimos detalhes, certo, meus parceiros? E hoje a gente já vai montar ela e depois já vai dar início, fio, aqui ó, no motorzinho, certo? Já vamos começar a fazer os trâmites do motor, desmontar ele, já dar aquela, mandar aquela detalhada, também já mandar essa a detalhada aqui no cilindrinho pra gente poder empapelar ele. Pintar também a parte de baixo do motorzinho, colocar as arruelas de metal aqui, certo, meus amigos? E o que que eu pensei aqui nesse vira, mano? Como ele tá bem justo, não tem jogo nenhum para cima e para baixo, o que que eu vou fazer? Como só vale no projeto peça usada, eu vou estar colocando apenas as arruelinhas de metal do lado. Fechou? O vira eu vou manter o mesmo, só vou colocar as arruelas para arrancar esse joguinho de um lado pro outro, ó, e para cima para baixo. Ele não tem nada, nada, nada de jogo, demorou? Então, já vamos começar a instalação aí, ó, dos freios, certo, meus parceiros? E eu encontrei mais umas peças lá na oficina. Já já eu vou estar mostrando para vocês aí ao longo que a gente for montando a biquinha, demorou? Então, antes do vídeo começar, já tá ligado, já chega deixando aquele likezão para fortalecer nós. Se você tá gostando do projeto, certo? Se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos e vamos que vamos de marcha. Não se esqueça de acessar o primeiro link na descrição do vídeo. É o link da nossa açãozinha Startão 190 cilindradas, apenas 5 centavos, com vários bilhetes premiados disponíveis, inclusive um deles, essa linda nave motorizada aqui, demorou? Então você encontrando o bilhete já vai levar a motorizada na hora, simples e fácil. Investindo qualquer valor, certo? Então, invista o que está nas suas condições, R$ 1, R$ 2, R$ 3, enfim. Isso pode estar mudando a sua realidade, certo? E te fazendo realizar um sonho aí, tanto da nave motorizada quanto da motoca. Fechou? É macho então, meus parceiros. Acompanha os conteúdos e vamos que vamos para cima, hein, fio? Vamos dar início na montagem aqui, porque parece que não, mas a gente tem trampo pela frente, hein, tropa? Vamos de marcha. Tem o freiozinho no pé aqui também, ó. Vamos que vamos, filho. Acompanha essa montagem que vocês vão ver o detalhe que vai ficar essa nave. E agora, meus amigos, a ideia é o seguinte: vamos desmontar essa carcaçona aqui, certo? Já deixei inclusive várias peças lá com os parceirinhos lá embaixo para eles poderem ir fazendo a pintura, o acabamento delas, que nem eu já tinha mostrado para vocês. Eu consegui encontrar várias peças tops, né, meus parceiros? E a gente está com essa parte de baixo aqui. E a gente vai estar desmontando ela no videozinho de hoje, demorou? Já vamos complementar aí, né, tropa? Juntar. Finalizei a montagem da baiquinha lá, certo? Acabei de colocar umas peças nela, depois eu já vou até mostrar para vocês. E agora o que tá faltando mais mesmo, tropa, é a questão do motor. E olha só, mano, o rolamento zero, meus parceiros. Partezinha de baixo, mano. Essa daqui tá filé de verdade. Só tá precisando de uma limpeza mesmo por ficar lá no tempo, né, tropa? Aqui dentro, ó, tudo sujo, tudo cheio de sujeira. Então vamos desmontar, vamos fazer aquela limpeza, dar aquela atenção zona ampla para que a gente possa estar montando esse motorzinho aqui zero, passar ele no jato de areia, fazer a pintura na parte de baixo e depois já entrar com o cilindrinho. O cilindrinho também já eu não acabei não gravando, mas eu vou mostrar o resultado final para vocês. Os parceiros já deixei que os parceiros eles estão pintando para mim, pedi para eles pintar, estão pintando já na tinta pó, empapelei tudo bonitinho. E agora, fio, vai ser essa joia aqui. Então chega de enrolação, já vamos começar a meter marcha, que aqui tem trampa, hein, meus parceiros. Eu espero que não dê trabalho para soltar nenhum parafuso. Deus nos abençoe, vamos de marcha. Assim que eu finalizar, eu volto com vocês. Dá só uma olhada, meus parceiros. Voltando aqui com vocês. E adivinha só, tô voltando num outro dia, porque você já sabe, né, filho? Deu um trabalhozinho para
desmontar, mas o que deu mais trabalho mesmo foi só soltar o parafuso que fica aqui, tá ligado, meus parceiros, na engrenagemzinha. E eu não queria zoar ela, mano, porque olha aí, ela tá zero, ó. Dá pra usar ela bastante e vai ser ela que a gente vai estar utilizando, então eu não queria zoar essa peça, entendeu? Então o parafuso que tava ali, ó, como vocês podem ver, ela tá enferrujada, e vocês imaginam o parafuso do jeito que não tava, mas tá aqui. Guardei tudo as pecinhas, a única coisa que eu perdi, eu tô um pouco triste, foi a chaveta, meus parceiros, pelo fato dela ser muito pequenininha, mas eu vou estar tentando encontrar outra aí, certo? E já trouxe pra vocês dar uma olhada, o motorzinho desmontado, e até eu fiquei de cara o quanto esse motor aqui é novo, meus parceiros. Essas peças aqui, ó, vocês não ligam pra ela não, porque isso daqui é do próximo vídeo, isso daqui é do motorzinho que eu vou estar montando. As peças do nosso kit 110 também ficou pronto. Vira e a carcaçazinha pintada que eu vou estar montando no próximo vídeo. Mas a ideia aqui é o seguinte, eu trouxe para vocês dar uma olhada o tanto que esse motor é novo, meus parceiros. Novo, novo, novo. Olha só as chapinhas também, ó, do motor. Consegui encontrar as duas, mano. Isso aqui vocês não sabem o tanto que é difícil de achar. E eu estourei. Consegui encontrar as duas e fácil, hein, meus parceiros. Já estão pintadinhas. As chapinhas de ficar debaixo do tanque, encontrei essas daqui, ó, que são mais reforçadas também. Já mandei pintar, estourei também as chapinhas zero e a das mais reforçadinhas. Guardei os parafusos Allen e olha aqui, só pelos parafusos Allen novo desse jeito, vocês já sabem como que vai estar a parte de baixo do motor. Olha aí os parafusos. Será que tá novo ou não? Dá só uma olhada. Olha esse vira, meus parceiros. Esse daqui, mano, é dos vira antigos. Olha, ele não tem jogo nenhum pra cima e pra baixo. Ele só tem um joguinho pro lado e pro outro. Mas isso daqui eu não vou nem colocar o pino forjado. Eu vou colocar só umas arruelinhas de metal. Já vai matar a nota. Por quê? Esse vira aqui, tropa, é dos antigos. Ele é mais grosso, mano. Mais pesado. Esse daqui é o vira mais top que tem, meus parceiros. E olha aí o bichão. Tá zero, mano. A rosca zero. Desse outro lado aqui também, ó. Zero, mano. Zero. Olha esse vira brequinho, mano. Tanto que ele tá novo. Agora vocês vão ficar impressionados. Olha os rolamentos desse motor, meus parceiros. Parece até que pegou um motor zero, mano. Olha isso, olha isso. Novo, meus parceiros. Não tá travando nem nada. Olha os rolamentos do bagulho, meus parceiros. Olha isso, mano. Novo de tudo, mano. Olha aí, do outro lado a latinha também. Zero de tudo, meus parceiros. Olha aqui, rolamentinho do motor. Será que o motorzinho é novo, mano? Olha a parte de baixo. Olha isso. Olha essa daqui, não tem nem marca de uso, meus parceiros. Ó, junta original, mano. Olha o pedacinho da junta que ficou colado. Junta original, mano. E aí, vocês acham que nós estourou nessa parte de baixo aqui ou não? Não tem um detalhe. As roscas, tudo novo, tudo em perfeito estado, meus parceiros. E aí, será que nós estourou ou não? Partezinha da embreagem que também já guardei a dele, porque também tá boa. Aqui, fio, fez completo, de verdade. Dá só uma olhada no cilindrinho. Os parceiros pintou também. Bichão ficou zero bala. Depois já vou estar acabando de desempapelar. Já desempapelou um pedaço, ó, a partezinha de baixo. Você é louco. Aqui fez completo, meus parceiros. E eu tô com mais umas outras peças lá embaixo para poder mostrar para vocês. Vou mostrar junto com a biquinha, porque a bike já tá montadinha. Demorou? Então, no mais, meus parceiros, você já sabe, fio. Acompanha os conteúdos. Fica ligados aí, acompanha os próximos vídeos. Já deixa o like, se inscreve no canal para não perder os próximos. Vamos de marcha. Próximo videozão, já volto com vocês aí com a montagem do motor. A gente já mostrando a bike do jeito que ficou e já jogando o motorzinho na bike. Vocês vão acompanhar, fio. Ali vai fazer completo de verdade, certo? Então é marcha, meus parceiros. Tamo juntão, não se esqueça de acessar o primeiro link na descrição do vídeo, é o link da nossa açãozinha da Start, está acabando nos últimos % então seja rápido, é apenas 5 centavos, demorou? É marcha, meus amigos, tamo junto e até os próximos vídeos, hein, fio? Será que o motorzinho que nós vai estar montando, semi-novo, será que o bagulho é zero? Olha ali, tem nem marca de uso, mano, já acompanha do jeito que vai ficar esse projeto, fio.